Você vai conhecer agora a dona Neuza, uma mulher guerreira e determinada que está fazendo de tudo para dar aos moradores do Jardim Campineiro um Natal cheio de paz e harmonia. Há 5 anos, ela junta e recicla materiais para criar um cenário especial no bairro. Mas desta vez, o sonho de uma noite iluminada corre risco. De longe dá para avistar a calçada que nesta época já tem um ambiente todo preparado para o Natal. A responsável pela arte que encanta as crianças é Neuza, 55 anos, mãe de 5 filhos, viúva e cheia de vida. O sorriso é a marca dessa mulher de origem humilde, que mora no Jardim Campineiro há 46 anos. Ela é popular por aqui por não recusar serviços, não rejeita nada. No dia a dia, se precisar de mim para trabalhar de pintura, eu vou fazer pintura de casa. Precisar destelhar um telhado, eu vou destelhar. Precisar fazer um contrapiso, eu vou fazer. Precisar roçar o mato, eu vou roçar. Não tenho preguiça, eu gosto. Eu sei, eu preciso ganhar meu dinheiro, né? A boa vontade e o espírito natalino movem Neuza, que mesmo com as mãos grossas, não consegue ficar parada. Corta as garrafas PET para fazer adereços e incrementar o espaço criado por ela. É do Natal reciclável, recolhido nas ruas, que ela retira boa parte de tudo que tem aqui. Esse Papai Noel foi encontrado no lixo. Ela lavou e lá está ele pendurado de novo. A família de pinguins e as dezenas de filhotes foram pintados com tintas doadas pela comunidade. A árvore de Natal, principal enfeite, foi toda construída com restos de grama sintética. Os pisca-piscas, bolinhas e pingentes, tudo doação. Os motivos para tanto empenho são antigos e carregados de emoção. Aí a gente troca as lágrimas da gente pela felicidade dos filhos dos outros. Porque eu nunca tive Natal, nunca tive o Papai Noel. Minha boneca era boneca de sabugo de milho. Por isso que agora em 2012, 5 anos, eu agrado as crianças, que eu sei que a gente conviver sem. A artesã com simplicidade e determinação consegue o apoio de muitos moradores. Esse pintor, que é DJ nos fins de semana, já preparou o som e a tenda para abrigar o Papai Noel. Não tem preço, né, que paga essa felicidade. Por mais que custa 4 horas de relógio, 5 horas, cheio de gente aqui na rua. E a graça é Dona Neuza aí. Mas além do simpático velhinho, tem uma outra surpresa. A Mamãe Noela. Ela vai chegar? Vai. Tá prontinha? Tá prontinha. Toda essa expectativa em torno do Natal faz a criançada se divertir e sonhar. Afinal, Natal é Natal. Se divertir, brincar com o Papai Noel e brincar com a Mamãe Noel. E também ganhar os presentes. Mas todo esse trabalho corre o risco de ter o brilho ofuscado. A Neuza fez um pedido à Companhia Paulista de Força e Luz para que a energia fosse ligada. Assim, a árvore e toda a decoração poderia ser iluminada. Mas, por enquanto, não houve entendimento. Apesar da decoração estar no passeio público e servir a toda a comunidade. É uma injustiça, né? Porque eu acho que é uma injustiça ficar a árvore de Natal da população do Jardim Campineiro para mostrar para a população inteira de Campinas que o Natal não é só no centro da cidade, nem mesa cheia. Com uma garrafa de PET, de reciclagem, é um Natal feliz para nós, só isso. Não custa ele fazer essa bondade e ligar sem documentação. E até o dia 20 de dezembro, a arrumação deve estar toda pronta. O local virou ponto de referência do bairro. Todos cuidam e ajudam. É a união que a data proporciona. Uma beleza. Uma ótima. Se todo quanto é bairro tivesse, nossa, era bom. Natal é um espírito de vida com fraternidade, alegria, felicidade. Esquecer o rancor do passado, viver a vida, unir todo mundo, esquecer. Vamos largar as tragédias, a violência. Vamos viver mais a vida.
Nós procuramos a CPFL para falar sobre o pedido da dona Neuza, mas até agora não recebemos nenhuma resposta.